Okay, Bondari, mein Name ist Schneeke Clark und dos Eier besser, ihr Eier für mich gesehen, mein Ding ist schon die Kollegin Urbano. Es sind die 70 Eier, 75 Eier, existenz in die Kollegin Urbano und es sind die dos. Und dann ist ein Hopi Great, Hopi Boy Experience. No, bota tropa com roupa diferente renda, roupa diferente muito bom. Nem mesmo falou papi com a minha escola. Ando bota wagi com a minha porraça, bota raio respeito para outros estudiantes, ando bota teachers lá. Ando é da dona mais experiência com o papai ou com outra renda, ando com a saca, com a expressar o mês, mas minha também. Kika ba raio de show aqui na mês, o tema? Roupa bom. O tema tá algo relatable. Of course. Me gusta el baile con el afecto que tema hobby ante music. La música está más relatable sobre la música. Me puedo cantar. No, pero para mí está más un tiki old school, pero está bom. Me gusta el acting, está hobby, etcétera, el comedy part. Después me está bien con la música, está pasa echt galvo ante el baile que también está mover. You had all different types of emotions mixed up. It was great. Yeah. Mi nombre è Jocelyne Chiquito, io farò un collegio, mi sono incaricata con la parte di musica junto con Tarek Nava. Fui l'idea di musical trova da How to Survive, le differenti parti di vita di un alunno di noi, di CBIN. Tengo examen class, tengo un po' di cose, tengo un per esempio, nella casa tengo un problema, ho molto da guardo, ho pesto. La nostra curva di attrezzatura è un tema di lanti, junto con Efra Femke e Dylan di drama, Efra Pirangeli di dance, da Starek e Ami di parte di musica. E noi stavamo contenti con il risultato di Awe, c'è un'altra hobby duro. E cada parte è tutto il pubblico hobby, non so se per il pubblico è reagire, tem molto che se non stanno a ora. Però l'idea è per noi arrivare a una soluzione, per sempre per me. Eu sinto muito contente e proud de emocionar a Awe. Meu nome é Shakira Fonaspera, vinda de Abu Dhabi. E a experiência aqui na Maia é bastante legal. Nós temos desde novembro acaba. Diz para se qualquer para fui escolhi para treinar não porque bem o aqui a Awe noite. A me dá é bastante um bom experiência. É bastante interessante, um pouco diferente contra o outro musical, não? E me é bastante legal a maneira como ela traz ele, sim. Okay, ik ben Tom Overeen, docent MNO, collegio. En de musical was geweldig, het was weer fantastisch. De muziek was nog beter dan andere jaren, drama, zingen, dans, alles was echt heel erg goed. Geweldig om de leerlingen zo te zien. Strange things have happened, and no stranger would it be if we met.